Essa aí é... Hã? Dumbo? Tá vendo o que eu tô vendo? Multicor que parece qual paquiderme multicor, eu vejo 2000 de uma vez. A sensação é de pavor. Um sonho maldito, um embriaguez. Que visão! Um elefante, dois elefantes, três e quatro, seis a dez elefantes em profusão. Rosados são, rosados são, rosados são.